passageiro, o nono estrangeiro, sionar rasteiro para fora da arca, sionar herdeiro, ouviu o clamor da massa queimada em água. Sionar homem pré-diluviano, mortal progenitor do Orebo, seu aspecto cadavérico após era cego. Mudo desde o cataclisma, não ofendido mais em cisma. Este estranho segredo no ventre perfeito deixou os animais e os demais irem à sua frente. Sua carne se junta ao barco numa junta só doente. Assustado demais pra se desvencilhar do golfé, todo o corpo apodrecido pelo tempo esquecido a sofrer. Tal qual um parasita, ele definhou e perdeu-se naquela nave. Sionar sangue sagrado, sem soma, salve. No século onde nuclear sintomas adianta, estima a fortuna e o costume pela nova cultura racional inunda. Afugentou-se o medo pelo receio nos ermos, digo ermos em seus próprios termos, em míseros feitos, seus míseros feitos. Israel correu pelo deserto montado em Moisés, e de truque a truque, egípcia trupe atou seus pés, que por sua vez a amizade fez após deitar certo homem com o homem sem nome que se chamava Eu Sou o Homem. E de certo em homem estreou pelo rosto Senhor, de prometidas a cântaros e peles multicolores no penhor. Cenas, ussura, supra, costura, que no charme me levanto agora. Por minhas palavras, por meu querer, verbo senhora. Simpatizo ao menos em estilo
Se por acaso ou acaso curiosidade, alguma boa vontade se perca entre essa eletricidade raptada por esta guitarra que late, essa guitarra que late. Siga que eu sou pequeno e lamento até meu próprio nascimento. Sou o mínimo e último rebeto de nobre madre esquecido. Esse que nos escapa está além da conclusão ou do coração gentil. Esse que está às mãos do Criador, que teimoso no é pueril. Mas aqui meu pecado manifesto é motim para mais de 1000. Ora, pois não estamos aqui para exemplo ou possível arrependimento juvenil, porque por bem dispostos prostramos e por partes navegamos, e tantos e outros tantos que talvez pelo nosso espanto nos dá em prantos. Lançou-se ao ponto pronto a garganta do grande peixe sem trave. Assim meu Siona foi resgatado por Anuba, essa que em bela forma viu costurando a costura, sacerdotisa de Ângela. Resgata um novo Cristo sem ter em forma sua luta. E estas foram as primeiras palavras do culto veemente de Zanuba. Bojo no na nécia, nádega do furtivo furto previsível do Deus. Ouça que vivo em tempo abrigo um pouco disforme do conflito como os seus. Homens pequenos de feitos a menos vem crescendo por fada e vento. Indústria derretendo, ar barulhento, os homens sem tempo e alento, sem tempo e alento, sem tempo e alento, sem tempo. Esse novo mundo que acordas é a casca de outrora, e por mim isso provisória quero suprir. Só por ti e amigas
paz que vem a mim. A isso enfim abençoará e ratificar o nosso bem-estar. Como eu soube, se a curiosidade for costume antediluviano, por promessa sincera sempre nos alerta o humilde engano, que criatura cativa, castrada e culta, uma vez furta na manjedoura celeste. Em caça a caça, sem trair a si mesma moura, via transferindo sua essência de novo num novo corpo, por meio exposto por mulheres sem coito, num advento etéreo, mútuo suprir eterno tanta dor e sofrimento terreno, e sofrimento terreno. Sofremos e tememos mesmo morrendo pelo cortante vento, este mesmo vento. Sionar calado, mudo pelo tempo adverso, cego pela água do inverno, sua pele como a casca apodrecida de uma árvore vencida pelo tempo. A nuba num tom de bravura muda, se desdespe revelando sua brancura, usa sua túnica para cobrir Sionar desde sua estatura. Até ela no fero poste atada, requerida a sua própria popularesca decisão em torne, em nobre estoque, sua anciã dar em mérito sacrifício por engano toque. A nuba pronta a resgatar sua irmã e revelar Sionar, aquela jovem. A nuba trepava desde o Monte Ararat, em Geórgia regaço, abaixo o Iraque, vai a Israel por Jordânia passo. Carrega fogosa, saudosa nas costas sua proposta, lá na conjunta tuba de gentes beatas por nome, deserta história da prole de Anuba, rebenta do arauto do Orebo, tais reencarnações pelo sangue e carne infante, sem medo, ritual horrendo que segue para a perene geração do Orebo, ritual horrendo que segue para a perene geração do Orebo. Quando Nix esvazia, toma o céu, descobrindo o seu abismo. Quando Nix evasiva toma o céu,
descobrindo seu abismo. No prepúcio esmega uma semente, vem a nuba roubar, faz o ato em si mesma com seus róseos dedos sem ar. Pelo coito corrupto, aprende e cria sacrificar. Cabe, pois, agora algo último talvez por sinceridade. A nuba sabia por alustre antigo, conto velha verdade. Este homem não homem que traz em seu regaço é o que é do que não é, a coisa que não está sem passo. Quando toda a vida floresceu, tudo e tudo se deu, mas feliz pelo contrário, disputada por fortes braços do eu. Não está e nega ter a negação do nega. As forças que em nada marcham sem paz, sem lá, alegres tristezas sorrindo, indo e vindo no peso do vácuo, arde, dói, quem me esfola é o inverso do amor sem dor, é o nada sem estado fértil. Israel contra ela em cativa, paulanamente retida, como dócil sacerdotisa da escola de Alita sofria. Não se dava aos terríveis costumes de sua cativa. A acusação era grave por apologia Nobel americana. Defender quem oprime o custoso costume, saltando como se cada cidadão daquele vasto império estranho fosse uma singularidade no Olimpo selvagem, sem mando. Na tréplica Elenhurra, Jonatas que tão fielmente na funda se lançou, e foi nem a face de Gade tombando o edifício coroou. Da própria espada, a própria cabeça, sem esfriar, rolou. Ou antes, quando
os querubins, de mãos atadas, deu calote a cloacas. Por desespero, seu Deus torto, sem cabeça e sem mãos passas, ou mais ainda, a egípcia Fortuna, ferida por Ismael Coluna. Sua mãe abre os braços e, ouvida por graça do pai, luta Agar histérica. Agar histérica. Chame ter que aguentar, e vós os outros vêm a mim me humilhar. Eu desci de bom grado a resgatar esse incrédulo estado, em Krishna calcado por povo malogrado que és vasto. Vingança na trança de Ângela me é ortogado. Assim falou ele. Nova York, 1912. Segunda-feira de manhã, ao passo de uma esquina. Noel Rio, céu chefe da Big Boy Corporation, sai a graça pela avenida. Convoca presto e certo impresso, convite a damas e cavaleiros presto. Corte terrena de senhores e senhoras, família real, dona de seus continentes e medos. À esquerda de Noel, Rio, Floribel, Faitonte, Leitosa, Cigaba em porte coquete. Sua esposa esposada foi por pote, alta cultura de seu forte vete. Moça obscura, vestida de azul, indispensável, impensável, não fita. Era
Jéssica, dona dos homens e suas sementes ao raiar. Ao fundo bem absurdo e furto, líderes mundiais. Isso se a musa me auxilia, custa nomear. Em terno gasto e sapatos rasos de aspecto áspero, logo no limiar. Ford Hawking, líder da nação sem Pan-Americana, eleito a peito estrangeiro e por vulgar façanha, por vulgar façanha. Logo à sua direita, logo à sua destra, diferente terra, mas irmã na cela. Luiz Lama, cabeça brasileira, terra sertaneja e bela. Frente com dignidade e porte, extraviada por esporte. Ekaterina Rodoma, sutil seu idioma, as runas de mãe russa muito forte. Mal-humorado e ajeitando seu relógio, homem de negócios. Balja, asa, lança, sacerdote, com dote presidencial, sem sócios. Homem à frente de Israel, nação campeã entre os insetos do Oriente. Nações, terras que a terra deixa após a queda. Queda bem trabalhada, pensada a custo e detalhada. Noel Nihil comunica solene. É o novo século que vem manso e sereno. Ao menos é o que se espera, por mim mesmo repenso. Tenho a minha costela, adivinha, espantosa e charmosa. Desculpe a ação
suas marionetes, assanhados e excitados, a Marte pestana. Seremos prudentes e persuadiremos a Afrodite, reter o gozo, reter o gozo, reter o gozo. Ao bacanal da livre fogo banhado, trincheiras com sangue quente e lodo, nosso Luiz Lama talhou. Noel Rio, lobo velho, comedor de carniça. Eu mesmo me admira que tal dama amazona no taile devissa, bela flor e bel faeton, te faz bem ser quem é. Mas nos cabe ver a Carmezinha Carontes cair a seu pé. Se der ouvidos ao caído, será dividido sua alma, primo. Pois para mim, brasileiro, pedreiro de profissão, de prumo e linho, que se experimentei a luta de quem é Yorebo, que se luta nos seus corações, sem culpa até os seus pés. Portanto é inevitável e até jocoso de sua parte propor tal sina. Impressionado, Ford Rock altivo, esnobado, diz dar voz à anti-americana linhagem, pretos e bastardos, vulgo Luiz. Temos ciência da potência que fortuna nos logrou. Insistentemente invertemos nossas cabeças por temer o tremor. Esse tremor de milhões de pés peregrinos, as portas sem cor. Esse tremor de milhões de pés peregrinos, as portas sem cor. Um corpo só contra a ordem, há muito organizada e cultivada. O povo brasileiro bem pode deturbar e derrubar nossas moradas. Nota-se em seu mestre bonachão os germes da revolta. Direcionando sua fala para Jéssica calada.
esquece que é o estudo da extremidade da mesa, então fala curta. Deus americano ou demônio copioso pranto, tu tens o que este povo estranho não lhe dê tanto. Fode rock encorado e raso se cala alarmado. Floribel Faeton te faz vibrar sua fronte e explica por onde sua tese fonte. Que todos aqui têm por dívida me vem pedida. Abandonei, esquiva o belo ciclo que ligeiro anuba prima. Em promessa mina, mas nunca via. Eu nunca sentia presença, alegria na selvagem orgia. Abandonei ela que em ira se exprimia aos bordéis com papéis variados. Mas isso não é o que aqui vos prometo. O pretexto à frente, uma não gente sem carne ausente. Vejo que derramará sobre suas cabeças sangue e pejo. O oráculo não mente, nem a sábio se passa ao desejo. É interessante como seus antepassados prostrados viveram e vivem em estado tão natural e mesclados, não por incesto ou poligamia desvairada, mas por famílias próximas em rural realidade contornadas. Fomos moldados por suas decisões, pelos quintais ou pela varanda, ou mesmo próxima à hora do desjejum. Paradoxo que nenhuma alma desconfiava, afogada ainda no dilúvio, afogada ainda no dilúvio. Todo esse peso sobre si mesmo no tecido cósmico, toda a faísca e sóis que nos rodeiam por assim puxar, força misteriosa que ninguém chama de Deus a vagar. Vocês de bom coração venham cuidando a humana raça. É bem esperado que o seu sangue seria doce, a goela deles.
avalia suas boas ações. Vede. Jubal, Jalazan incorrente, se excede dirigindo-se a Ford Rock em riso. Mestiço ofende, mestiço da casta paterna parece omisso. Vê esse marcador de tempo ancorado a meu pulso. É pela mestiça, gente, pulso a recurso. Que tão costumas tu espelha, mas a natureza é o espelho perfeito a essas imperfeições que tu nos presenteia. Por acaso esqueceste do labor sagrado que nos é sacro? A nobilíssima Floribel Faiton te dá exemplo máximo da tríplice labuta que veementemente nos é condicionado para que caminhemos sem medo ou vão devaneio tão caro ao mundo de fora. Porque o trabalho, maldição a custo e fardo é leve, pois chuva mais pesada nos foi por salvação sem pele. Cultivar belas flores, belos nós e ramagens pela relva, fazer caminho no bem trabalhada terra, bebendo de seu leite e comendo seu rebento. Ou subjugar a inanimalia, e já os costumeiros nos veem de boa vontade. Seu tempo peço cordialmente a todos, principalmente ao novo pseudo-império, que faça emergir e soar a respeito a sua própria linhagem. E tu, Ford Hawking de cão, sabe sua conduta ainda impregnada a cultura, pois vigia tua língua e age com brandura a dura decisão mútua. Cala-se e ouve um silêncio oco por alguns segundos. Jéssica, num ato de surpresa, desaba a mesa, rindo pelos subterfúgios. Ford Hawking, um pouco tímido e apertado, revitaliza seu íntimo, beijando os pés de Jéssica apressada.